E aí galera, mais um vídeo aí no canal Microsystem. Hoje vamos trocar a lâmpada desse micro-ondas Panasonic. Essa lâmpada aqui, ó. Eu vou abrir ela aqui, beleza? Aí vamos aprender juntos aí. Pronto, eu abri ele aqui. A lâmpada ela vai estar bem aqui, ó. Vou tirar ela aqui. Ó, se vocês observarem bem, ó. Tá vendo lá dentro? Ela está bem queimada. E vou colocar essa daqui, ó. A maioria delas são bivolt, tá? Outras não. Essa aqui que eu vou colocar é de 127 volts. 127 volts. 20 watts, tá ok? Vamos trocar aqui então. Eu vou tirar primeiro essa daqui e depois colocar essa daqui. Pronto, ó, encaixei ela aqui, tá bom? Ela não tem positivo nem negativo. Qualquer lado que colocar ela vai funcionar, tá? Já encaixei ela aqui, beleza? E é assim que troca a lâmpada. Quero aí que vocês curtam o canal, se inscreva. Manda aí mensagens aí do próximo vídeo que vocês querem que eu faça, beleza? E se for possível, compartilhe aí os vídeos aí para que nós possamos crescer no canal. Falou, até mais.